Medicina Veterinária de Portas Abertas. Este foi o nome dado ao evento que o curso de Medicina Veterinária da Unifenas possibilitou que alunos de escolas públicas e particulares pudessem conhecer um pouco mais sobre a atuação do médico veterinário. No Centro Esportivo da Universidade, foram montados estandes que demonstraram a atuação em setores como, por exemplo, inspeção de mel, preparação de documentos necessários para o transporte internacional de animais e o seu papel na saúde pública. Como destacou a coordenação do curso de Medicina Veterinária da Unifenas, muitas vezes as pessoas vinculam o médico veterinário apenas às doenças, a pets, à criação de bovinos e outras. Entretanto, o leque de atuação é muito maior.